vocês não jogam nada. Música do Angry Birds. Espera aí, vou tirar o som disto. Mas pronto, é o meu novo vício. Angry Birds, tenho dado a jogar Angry Birds. Daí a minha distração de hoje. E porque também foi ao centro comercial. Mas pronto, estou aí a jogar Angry Birds. Vocês não jogam nada. Estou tão viciado que... acho que sou um pro nisto, porque olha, fiz todas as coisas até agora com o máximo de estrelas. Yeah! Yeah, isto é bem fixe. Espera, isto dá para tirar o som aqui. There you go. Ok, eu não gosto. Tem um som assim um bocadinho... assim um bocadinho irritante. Espera, pôr isto mais alto. Que eu ponho sempre isto no máximo. Que é por causa do despertador. Tipo, o meu telemóvel ficou diferente com o update. Tem cenas tipo ícones diferentes e o caroças. E agora já tenho acesso ao Xbox Live, que é altamente. Vejam, meu, isto é a coisa dos jogos. O meu avatar. Tchana! Está parecido, não está? Mas eu fiz, ainda não tenho nenhuma pontuação, mas é este o meu avatar. Vocês podem ver aqui. Não, não quero requests. Isto, agora tem isto que é com os melhores jogos. Bem fixe, agora estou aqui de volta do telemóvel. Estou bem coisa. Tem aqui a tal cena da lanterna. Vai ficar branco, não se assustem. Bem fixe, dá para desligar aqui a lanterna. E para acender a lanterna. Bem fixe. Espera. Deixa eu ver mais. Fiz o download do coisa do Facebook. Isto é para ver a internet. O metrónomo. Muito importante para os músicos é ter um metrónomo no telemóvel, nunca sabe quando vai ser preciso. Ah! Vejam isto, vejam isto. Eu fiz o... Pronto, agora sim já estou a usar aqui. Caído. O que isto faz? Ah! Isto é giro para fazer scan de textos. Deixa eu ver. Se eu apontar isto assim para um texto. Ah, já sei o que é isto. Isto é bem fixe. Vejam, isto é tipo, eu faço tipo aponto para um texto e ele... tipo, guarda esse texto, ele identifica as letras e passa para digital, já. É bem fixe. Vou... agora consigo passar os vídeos para o computador. Já tenho o programa no computador, que foi o que fiz ontem. Vou fazer um vlog, vou fazer agora, passar aqui para a câmera do telemóvel para vocês verem a qualidade desta máquina. Tipo, como a lente é muito mais aberta. Vamos ver. Vocês verem, pronto. Está a filmar? Está, está a filmar. Ok. Vou passar agora para a máquina do telemóvel. Hello! Pronto, estou a filmar aqui. Mas pronto, vocês podem ver que esta lente é muito mais aberta. Podem ver que esta lente é muito mais aberta. E pronto. Tem boa qualidade até. E tem autofoco. Se eu fizer assim, o foco muda de supostamente. Ou assim. Deixa eu ver. Foca. Focas? Foca? Tá. There you go. Yeah. Very nice, não é? Portanto, é fixe a qualidade. Foi bom, António, João, com o telemóvel, vocês verem. António, agora que consigo passar os vídeos aqui para a coisa, estou a testar a máquina do telemóvel para tu veres. Tem um bocadinho de grão, é um pouco coisa de... isto é para o vlog, diz olá às pessoas. Estás-me a fumar a careca. Mas olha aqui. O autofoco disto. Fecho. Está a filmar a careca do António João. Mas esta lente é muito mais aberta, a ver se não é. Quando eu estou a filmar assim, aparece muito mais à volta. Sim. Yeah. Era nice. Pois é. É uma grande.
É bem fixe. Tem um bocadinho de grão assim aqui, mas não me queixo de ver aqui assim um plano. Se tiver luz não fica assim. Pois é, se tiver luz não. Que bonito. Muito bonito. É o disco ao caracol. Após, não andes tão rápido que isso faz perigoso. Tadinho. Não, já está. É o disco ao caracol. Tchau. High five. Tchau. Eu ia assassinando. Sir? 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 Pessoas, eu vou dormir.